Humanidade e palavras, para mim, são da mesma categoria temática. E eu acho que as palavras nunca morrem. As palavras se transformam, as línguas morrem, mas elas se transformam. A língua portuguesa deve vir de muitas línguas mortas na sua origem, muito, muito, muito antes do latim. Então, humanidade e palavras sempre se transformam. Homens e mulheres, por isso eu acho que não devem morrer, não morrem, se transformam. Eu acredito totalmente numa vida para sempre, numa vida transformada. Eu acho que eu jamais acabarei como as palavras jamais se acabarão. Estou por aqui. E eu acho que existem três expressões que elas são idênticas, embora elas usem palavras diferentes. Eu acredito na vida após a vida. Eu acredito na vida após a morte. Eu acredito na morte depois da morte. Essas três expressões, elas revelam uma mesma ideia de que existe transformação. Ora, palavras aparentemente contraditórias, dando um sentido semelhante a alguma coisa, essa coisa é poderosa, é transformação. Homens, mulheres e palavras sempre se transformam.